Nova revelação da freira brasileira sobre os três dias de trevas e sobre o que acontecerá com as crianças durante estes três dias. A visão, até agora, é dividida em duas partes e foi compartilhada por Lucas Gelásio, porta-voz oficial do Padre Oliveira, em suas redes sociais. Antes de iniciarmos, devo lembrar aos irmãos que ninguém é obrigado a acreditar em revelações privadas. O Catecismo da Igreja Católica indica que as revelações privadas estão fora do núcleo central da fé católica, permitindo aos fiéis a liberdade de acreditar ou não nelas. Estas revelações podem refletir a piedade dos videntes e contribuir para o fortalecimento da fé dos fiéis. Segue agora o relato da primeira parte do sonho. A freira brasileira, assim como o padre Oliveira, teve este sonho, mas de forma única em seus detalhes. Essa revelação veio a ela em três momentos cruciais de sua vida. Especificamente nos anos de 2005, 2008 e 2013. Em cada um desses momentos, ela sonhou por três noites consecutivas com a mesma visão, embora com pequenas variações. O sonho sempre começava com ela correndo em direção a uma igreja, movida pela urgência de se aproximar do Santíssimo Sacramento. Ao longo do caminho, ela notava o mundo ao seu redor mergulhando em trevas e sombras. Dependendo do sonho, a igreja estava ou quase vazia ou repleta de fiéis. Todos, porém, compartilhavam a mesma determinação: fechar portas e janelas, isolando-se do caos exterior. A única fonte de luz vinha de uma grande vela, semelhante a um círio pascal, e a lamparina do sacrário. Durante os três dias de trevas, todos jejuavam e mantinham um silêncio quase completo, interrompido apenas por orações fervorosas pela humanidade e pedidos de misericórdia divina. Apesar dos esforços para descansar, o sono era impossível devido aos ruídos aterrorizantes do exterior. Exceto para duas crianças, que conseguiram dormir nos braços de suas protetoras. Esses ruídos, segundo a freira, assemelhavam-se a bolas de fogo caindo do céu, complementados por gritos desesperados e vozes implorando por abrigo. A instrução era clara: a porta permaneceria fechada a todos. Apesar de todos na igreja apenas ouvirem os horrores do lado de fora, a freira tinha a capacidade, em espírito, de ver as calamidades. Ela escolheu não compartilhar essas visões com os outros, temendo que o terror os consumisse completamente. Sua força para suportar tais visões vinha, segundo ela, diretamente do amparo divino. Segundo a interpretação de Lucas Gelásio, Deus permitirá que as crianças durmam durante a tribulação, e que a quantidade de pessoas salvas dependerá das orações. Bom, é isto, meus irmãos. A primeira parte termina aqui. A segunda parte irá retratar o que a freira viu do lado de fora e todo aquele caos. Em algumas mensagens anteriores sobre os três dias de trevas aqui no canal, dizia que Deus pouparia as crianças e os animais, pois eles são inocentes e não devem sofrer. Muitos místicos da Santa Igreja tiveram esta visão, como a beata Ana Maria Taíge, mística católica do século XIX, que tinha uma grande reputação e cujas visões proféticas foram levadas a sério, incluindo a alta hierarquia da Igreja. Ela previu diversos eventos históricos com precisão, e suas profecias sobre os últimos tempos incluem a visão dos três dias de trevas, durante os quais a Terra será purificada por meio de um castigo divino, destinado a erradicar o mal, antes de uma era de renovação para a Igreja e o mundo. Apesar dessas visões causarem um certo medo, a mensagem central é a necessidade de conversão, oração e preparação espiritual, sublinhando a importância de viver de acordo com a fé e a moral católica diante dos tempos de tribulação. Eu vou deixar aqui nos cards e no comentário fixado os vídeos principais sobre os três dias de trevas, incluindo explicações detalhadas, caso os irmãos tenham um interesse. Se você gostou deste vídeo, peço que compartilhe com seus familiares e amigos,
Comente suas opiniões abaixo e deixe o like. Que Nosso Senhor Jesus Cristo e Nossa Senhora os abençoe. Amém. Meu dever é informar, não convencer. Santa Bernadette Subirô.